E aí pessoal, tudo bem? Estamos aí para mais uma aula, né? Dando continuidade, só que agora falando de ondas, né? É, como elas surgem, principalmente ondas mecânicas. Podemos citar aqui uma onda eletromagnética, porém, o nosso foco no segundo ano são ondas mecânicas, né? Que precisam de meio material para se propagar. Vamos começar então? Iniciando aí nossa aula. Movimento ondulatório, parte 4. Aí vamos falar de ondas bidimensionais. O que, que é isso? Duas dimensões, dois eixos, né? Ondas ó, em ondas em superfície e em meios líquidos. O que, que isso quer dizer? Jogar uma pedra em uma poça d'água no rio, você vai ver a formação dessas ondas falar da reflexão e refração em líquidos, reflexão é refletir, né? É o que você olha aí no espelho, a sua imagem. Só que nós vamos falar em relação ao líquido, a refração passando em uma fenda e uma em alguma abertura, né? Que tiver água pode passar e criar novas ondas. O fenômeno da difração, né? Também que é essa questão de passar em fendas. Desculpa, refração. É, interferência em ondas em líquidos. Interferência é quando duas ondas se encontram. Aí você vê a formação dessas é, dessas interferências, né? Então vamos lá. Ondas bidimensionais. Podemos classificar as ondas quanto à sua direção em unidimensional. A onda em uma corda. Porque se ela balança para baixo e para cima, ou se você conseguir também, pessoal, dá uma olhadinha aqui. Pensa o seguinte: você coloca uma corda no chão e faz esse movimento. O que, é que vai acontecer? Ela vai fazer esse movimento aqui, de um lado para o outro, até chegar. A, a, a energia vai ser transportada pela corda. Mas o que, é que acontece? Ela só vai nessa direção. Se você botar uma argola e balançar, você vai ver que a argola vai passar até o outro lado. Então, ela vai nessa direção aqui. Não nas outras, apesar dela fazer isso, ó. ela só vai em uma direção, certo? Então, isso aí é uma onda unidimensional, beleza? Vamos lá, continuando. Então, aí, primeiro uma onda unidimensional, né? Ondas em cordas. Podemos ter outros exemplos? Lógico. Olha aqui, ó, bidimensional. Aí você está vendo a água cheia de ondinhas, né? Devido ao vento. Porém, se você jogar uma pedra, você vai ver que ela vai formar. Aí numa água mais parada seria é, mais interessante, né? Onda, superfície de um lago, lagoa e tudo mais. E a tridimensional, ondas eletromagnéticas, elas vão em todas as direções, né? Importante aqui. É, pessoal, olha só. Onda bidimensional, você pega lá, coloca uma bacia com água mesmo, você solta um objeto, caiu. O que, que acontece? Ela vai formar onda e vai em todas as direções. Todas as direções, não. Só na superfície. Na direção da superfície da água, é um plano. Aí sim, ela se forma e vai espalhando no plano. Ela não vai para cima nem para baixo. As ondas eletromagnéticas e o som, ela vai em todas as direções. Por exemplo, você liga uma. Ligou lá o, o interruptor, acendeu a lâmpada. O que, que acontece? Ela espalha em todo o ambiente. Se você fala, você espalha o som em todo o ambiente também. Lógico, na direção que eu estou falando, o som é mais intenso, mas ele, quem tiver atrás de mim também vai escutar, porque vai vibrar as partículas do ar e a pessoa acaba escutando, tá bom? Então vamos lá, continuando. Então bidimensional, ondas em um líquido, né? E tridimensional, as ondas eletromagnéticas e o som. Ondas bidimensionais. Uma onda é classificada como bidimensional quando se propaga em duas direções. O que é duas direções? Um plano. Que seria mais ou menos isso aqui. Você tem um plano e ela tem que se propagar nesse plano. Ela não vai sair. É como se fosse a lousa. Ela se propaga só na lousa. Ela não vai sair e nem passar da lousa. Certo? Então é essa a característica. Bom, por exemplo. Ao longo de uma superfície com água, né? as ondas bidimensionais, por sua vez, caracterizam-se como retas ou circulares, dependendo da das fontes que vão fazê-la existir. Né? Então, olha só, onda bidimensional sobre um disco. O que, que ele quer dizer aqui? Ó? Círculos. Por exemplo, se a onda ela vai se propagando aqui, ela vai fazendo vários círculos. Ah, mas eu posso fazer diferente? Pode. Só que aí você vai ter que fazer o seguinte, que ela se espalha em todas as direções. Para fora do plano, em todas as direções ela vai estar espalhando. Então aí a mesma coisa bidimensional, né? Só não vai sair da tela. Mas ela vai se propagar. Por exemplo aí, ó, esse objeto subindo e descendo. O que que acontece? Ele vai formar ondas a partir, por exemplo, daqui, ó. Elas vão, se, elas vão continuar se propagando e vão embora. Somente na superfície de onde você estiver é, causando essa onda. Aí. Bom, ondas em superfície nos meios líquidos ocorrem em pulsos circulares. Olha só o que eu falei. Você percebe que aonde ela se formou, primeiro, é um círculo maior. Depois o que acontece? Ela vem aqui, aí forma outro, outro círculo, um pouco menor. Aí depois tem outro, aí forma outro círculo, aí outro, outro, ele vai diminuindo a sua altura. Por quê? Porque vai transmitir essa energia e é muito líquido, ele não tem como fazer todas na mesma altura. Porém, dá para fazer essas ondas e visualizar. Elas vão diminuindo com a sua distância do ponto de origem. Então, isso aí é uma onda que você pode fazer numa bacia, até numa panela com água, bem simples dá para fazer. Aí, se eu quiser manter, aí pessoal, olha só é o seguinte: se você quiser manter, você vai ter que projetar um, um equipamento que ele fique oscilando ali. Se ele ficar oscilando, ele vai gerar várias ondas. Aí, beleza. Mas se ele não fizer isso, gerou. O que, que acontece? Mais alto, depois mais baixo e vai diminuindo até acabar. Exemplo, você dá um pulso numa corda. Ele vai diminuindo até acabar. Por quê? Ele vai perdendo na né, energia. A energia não é constante. Para continuar, teria que ficar balançando todo o tempo. Aí você teria todas elas na mesma amplitude, né? A mesma altura ali. a Cada, cada ventre, cada nó, né? Cada cristo e cada vale, vamos dizer assim. Vamos lá, continuando? Então, aqui é bem simples. Ocorrem pulsos retos, pulso aí é como se fosse uma onda. Ela vem um pulso apenas. Só que aqui é questão do vento, né? O vento vai gerar, e quanto mais perto. E interessante é isso. Ó. Pessoal, olha só. Você percebe que a onda vem, ela tá mais baixa. Ela tá mais baixinha. Ela começa a aumentar aos poucos. Por quê? Ela vai chegando no lugar mais raso. E quanto mais raso, ela vai ficando mais alta. Até essa questão do tsunami e tudo mais, quando chega perto daquelas cidades, por isso que elas ficam enormes. Porque ela tá lá no mar, a uma profundidade bem considerável, né? Aí vai chegando aqui, ela vai encontrando o solo. Então ela vai acabando subir, ela vai subindo. A mesma coisa numa praia. Vai chegando perto, ela vai aumentando e quebra. Aí chega no... Na, na beira lá e acabou, mas toda vez que ela vem do mais profundo, por mais raso, ela aumenta a sua altura. Tá bom? Vamos lá, continuando. Então, aí, um exemplo: a frente de onda correspondente à circunferência ou ao segmento de reta mais afastado da fonte, certo? Então, aí é o que acontece. A reflexão e refração em líquidos. Reflexão é a mesma coisa de você estar olhando, por exemplo, sua imagem no espelho. É parecido com isso. Quando uma frente de onda, propagando-se numa superfície líquida, incide sobre um obstáculo, cada ponto da frente reflete-se obedecendo à lei da reflexão. E qual é? O ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Então o que, que acontece? Pessoal, olha aqui. Ó. Se você quer ver sua, sua imagem lá no espelho, você vai ter que olhar o quê? Olha, aqui tá, tá retinho, o ângulo é zero. Mas se você tem um espelho e você faz o seguinte: você vai um pouco para o lado, você vai ver a sua imagem um pouco para o lado também. E assim você também vê um pouco para o lado. Se você, dependendo da, do ângulo do espelho. Mas se você dobrar, o que, que acontece? Imagina como se fosse a luz chegando, só que agora a água. A Água vem, bateu, ela vai voltar. Aí vai dar interferência. Ou se ela vem e eu inclino essa superfície, o que que acontece? Tá aqui melhor, né? Tá reto, aí faz isso. Ela vai bater aqui e o ângulo que ela chegar aqui, ela vai ter que sair. Aí o que que é ângulo? Ângulo é quando chega. Vocês vão ver a imagem depois. Então, ela vem aqui, ela vai para lá. Se eu colocar reto, ela vem e volta, porque não tem ângulo nenhum. Entendeu? Então, essa é a relação. E como eu falo, tudo que a gente estuda aqui, ondas mecânicas, é praticamente o que nós vamos usar para ondas eletromagnéticas também. Tá bom? Vamos lá. Então, olha só. A primeira lei, como eu falo, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Isso aqui nós já vamos ver na frente. Então, lei da reflexão é o fenômeno que consiste no fato. De um líquido ou luz, está vendo, voltar a se propagar no meio de origem após incidir sobre um objeto ou superfície. Então, essa aí é a característica. É possível esquematizar a reflexão de um raio da frente de onda em um líquido ou luz ao atingir sua superfície polida da seguinte forma. Então, olha aí, ó. O que, que acontece? Essas ondas, elas, uma que é circular, né? Essa circular e essas aqui, ó, tá desenhada como setas. Então, você observa o que? Da mesma forma que chega, ó, ela tem que chegar aqui, ela sai. O que que está dizendo? Incidência é o ângulo que chega. Refletida é o ângulo que sai. Então, o ângulo de incidência e o ângulo de reflexão. Aí o que, é que acontece? Eu falei aqui, ó. Imagina uma superfície inclinada, o ângulo que vai chegar em relação à superfície aqui, ó, tem que ser igual aqui também. Os dois têm que ser iguais. Então, olha só: ângulo de incidência e ângulo de reflexão. Os dois têm que ter o mesmo valor. Independente da forma que você desenhe essa onda aí. Bom, isso aqui é uma, um, um, uma imagem bem simples de observar isso. Bom, aqui é quando incide exatamente, mas exatamente sem ângulo. Ângulo de 90 graus aqui está falando com a superfície desse objeto. Desse objeto. O que que acontece? Do jeito que ela vem ela vai ter que voltar exatamente na mesma direção. <laughs> então, olha só, pessoal, o que, que acontece aqui? Ó? Se você tiver um obstáculo, ele vem reto, ele vai ter que voltar reto. Aí tá falando que é uma onda, que ela vem retinha aqui. Ó. Aí o que, que acontece? Ela incide aqui e volta. Mas se ela for circular, o que, que acontece? Ela vai abrindo, né? Só que ela vai bater lá e vai voltar fazendo círculo de novo, porque a ponta que pega lá é a ponta do círculo. Ela começa como se ela tivesse invertendo e vindo de novo nessa direção. Sem ângulo, ângulo zero, ela vai e volta na mesma direção. Se tem uma inclinação, do, da mesma forma que incidir aqui, vai sair para lá. Só que a gente vai falar de reta normal. Vamos voltar lá? Então, olha só, quando fala de reta normal, gente, a reta normal, deixa eu apagar aqui, a reta normal é esse aqui. ó A reta normal é em relação à superfície. Então, isso aqui se chama reta normal. Então, toda vez eu vou ter que olhar para ela para falar desses dois ângulos aqui: ó, ângulo de incidência e ângulo de reflexão. Incidência e reflexão. É isso aí que tem que estar tá observando. Essa linha tracejada aqui também é a reta normal ó. normal à superfície. Bom, um exemplo. Fatec São Paulo, um pulso reto P, olha só, um pulso reto P, tá vendo aí? Propaga-se na superfície da água em direção ao obstáculo M, olha lá o obstáculo, certo? Rígido, onde se reflete? Beleza. O pulso e o obstáculo estão representados na figura. Eu acabei de fazer aqui, ó. O pulso vai nessa direção. E o obstáculo está inclinado, está vendo? E ele tem ali uma certa distância, está vendo? O comprimento ali lateral. A e A em relação a esse obstáculo. A seta indica o sentido de propagação. Qual seta? Essa seta aqui, está se propagando nessa direção. Esse pulso P. Assinale alternativa contendo a figura que melhor representa P depois de sua reflexão. Então, aí o que é que você vai observar? Observa a direção desse ponto P, tá vendo? Ele está se propagando aqui, ó. Todas as ondas estão vindo nessa direção. Depois que incidir nessa superfície aqui, para onde vai esse pulso? É usando a lei. O mesmo ângulo de incidência, vai ser o mesmo ângulo de reflexão. Então, dentre todos esses aqui, qual deles você acha? Que melhor, melhor representa depois que já incidiu? Ele veio aqui, bateu aqui, ó, todos eles. Qual deles vai representar melhor essa imagem? Muitos podem achar, eu não confundir, gente. Isso aqui é importante, tá vendo isso aqui? ó? Vou até dar uma dica: isso aqui é reta normal. O a onda só volta na reta normal quando ela vai na reta normal. Então, esse pulso aqui, ele teria que ter ido nessa direção. Ó. Então esse aqui não é, porque ele tem que ir e voltar na mesma direção. Os outros é só uma questão de análise, né? Esse aqui é praticamente um absurdo, não tem nem como isso acontecer. Esse aqui está dizendo que ele está voltando e esse outro aqui inclinando, ó, tá vendo? É bem fácil quando você tem a regra, ó, a letra A. Então no, me na mesma, no mesmo pulso que ele foi, olha só. Ele foi mais ou menos aqui, ele já saiu para cá. Ó. Então, olha aqui a reta normal. Então, ângulo e ângulo, de incidência e de reflexão. Então, o melhor que representa é esse aí. Do mesmo jeito que chegou, o ângulo, ele sai com o mesmo ângulo em relação à reta normal. Então, isso aqui é bem questão. Até quem já viu, por exemplo, alguém brincando de sinuca, observa isso. Por quê? Pessoal, dá uma olhadinha aqui. Se você tá lá, observa alguém jogando, já jogou. Você quer fazer, por exemplo, uma tabela. A bola tá atrás, o bolo branco e tem uma empatando. Você não pode jogar direto. O que que você vai fazer? Uma tabela. Se você tem uma noção boa de ângulo, você vai saber qual ângulo eu vou jogar para que essa bola vá lá sem efeito, lógico, né? Com efeito é outra situação. Então você joga a bola certinho, ele vai bater e ele tem que ir certo lá. Se você errar a distância, você vai acabar errando a bola porque você errou o ângulo, você abriu demais o ângulo ou fechou. Então, se você sabe a distância da sua bola, o bolo branco até a bola que você quer jogar, só é você praticamente achar o um meio termo ali. Aí, se, por exemplo, a caçapa está ali e não dá para fazer aí, você vai ter que colocar um pouquinho de efeito para compensar. Então é esse, essa é a diferença de quem realmente joga. Ele sabe compensar essa diferença. Mas se não precisa, você joga reto no bolo que ele vai pegar, né? Então, aí, por ah, exemplo, eu quero fazer duas tabelas. É a mesma coisa disso aqui. Bateu com ângulo, saiu com o mesmo ângulo em relação à lateral da mesa, aquela borrachinha. Certo? Vamos lá, continuando. Então, é, é bem parecido o raciocínio. Bem, aqui um exemplo bem bacana. Ó. Olha só, figura ao lado representa, ou abaixo, né? Representa esquematicamente ondas produzidas na água. Por uma fonte de frequência de 5 Hz, localizado no centro, né? Aqui, ó, ela está se propagando, está falando que a frequência é 5 e ela está saindo daqui, ó. Então, o que, que acontece? Ela vai sair para cá, até chegar aqui com certeza. Então, está indo é, se propagando. As linhas cheias representam cristas e as tracejadas vale. O que, que isso representa? que tem uma parte mais alta e uma parte mais profunda dessa onda. Ela faz isso aqui, ó. Crista em cima, o vale embaixo. Então aí está representa o ponto principal é uma crista, depois vale, crista, vale assim por diante. Então para configurar um, um comprimento de onda, você tem que sair daqui e chegar até aqui, ó. Sair de uma crista e chegar em outra. Aí você tem um comprimento de onda. Bom, então aí tudo bem. Vamos lá. No ponto B, há uma pequena boia localizada. Deixa eu apagar isso aqui. No ponto B, ó, esse ponto B tem uma boia. Localizada a 40 centímetros da origem. 40 centímetros daqui. ó. O intervalo de tempo para que um pulso gerado na origem atinja o ponto E é de quanto? Então, olha só, ele fala que cada comprimento de onda tem 4 centímetros, cada distância entre as cristas aí ó, tem 4 centímetros. A distância total é 40. Só que ele não me deu velocidade ainda. O que, que ele me deu? Frequência. Então, a frequência, a distância e o valor. De um comprimento de onda. Aí o que, é que nós temos que fazer? Procurar. Velocidade é a distância pelo tempo, certo? Lá do primeiro ano. Isso aqui nós já estamos é, acostumados a usar essa equação de distância pelo tempo. Só que o que eu quero é o tempo. Joguei o V para baixo. Na frequência, você pode utilizar a seguinte relação: que velocidade é comprimento de onda pela frequência. Porque comprimento de onda é centímetros e aqui é o que segundos, né? Então aí você vai ter ó centímetros por segundo, que é um, é quantas repetições em um segundo eu tenho. Frequência é segunda menos um, né? Então centímetros por segundo é a mesma aqui ó distância centímetros tempo em segundos. Então por isso que nós podemos usar essa relação. Na, no estudo de ondas eu posso usar comprimento de onda e frequência. O que, que foi dado anteriormente? Exatamente isso aqui, ó. Foi me dado frequência, distância e o comprimento de onda, 4 centímetros. Então, se foi me dado isso aqui, tá ótimo. Vamos lá, 4 centímetros é o comprimento de onda, tá aqui e 5 Hz é a frequência, 20 centímetros por segundo é a velocidade desta onda que se propaga daqui até chegar no ponto B que está a 40 centímetros. Então mesmo sem fazer a conta eu já sei quanto dá, então pessoal dá uma olhada aqui, o que que acontece, você está calculando, você tem a frequência e o comprimento de onda, você multiplica os dois porque vai ser a unidade centímetros por segundo. Perfeito, achei. A velocidade dele é 20 centímetros por segundo. Se a minha distância é 40, dois segundos, né? Mas vamos resolver lá só para ver se dá certo? Então, olha só, achei a velocidade. Só que eu quero constatar. Vamos lá. A distância até o ponto B é quanto? 40. Qual é a velocidade? Acabei de achar, ó. 20 centímetros por segundo. Em cima é centímetro, embaixo também? Perfeito. A minha resposta final, ela tá em segundos. 2 segundos. Então aí foi uma questão bem tranquila de ser feita, porque só usou a relação que nós já vimos anteriormente, né? Que velocidade é comprimento de onda vezes a frequência. Bom, deixar um pouquinho para que vocês observem aí. Então, velocidade Centímetros por segundo. Substituindo, você acha tranquilamente. Só tem que observar o que é frequência, o que é período. Não pode vacilar aí, não. Bom, vamos para frente. Leis da reflexão. Os fenômenos em que acontecem reflexão, tanto regular quanto difusa e seletiva obedecem as duas leis fundamentais que são: primeira lei de reflexão, o raio de luz refletido e o raio de luz incidente, assim como a reta normal à superfície pertencem ao mesmo plano, ou seja, são coplanares. Olha o que está falando, o raio de luz refletido e o raio de luz incidente Assim como a reta normal, a superfície pertence ao mesmo plano. O que, que isso quer dizer? Vou apagar aqui rapidinho, vou fazer o desenho, que fica melhor. Olha só. Eu tenho aqui uma superfície. Pronto. O raio incidente, o raio refletido. Certo? A reta normal, ângulo, incidente, ângulo, refletido. O que, que ele tá dizendo? Que tudo isso está na lousa, ó. Você está vendo aí na televisão. Então o que que você, que que tem? Ela não vai sair para você e nem passar para dentro da TV. Ela vai estar tá, tudo o que acontece tá no plano da TV. Então se tá nesse plano, elas são coplanares. Então pessoal, olha só. O que que eu estou dizendo? Por exemplo, se esse aqui fosse um plano aqui do meu braço, eu só poderia andar igual caranguejo, né? um lado para cá e para cá, ó. Essa onda ela não vai poder ir para frente, para lá e nem para trás. Ela não consegue. Então, todo esse raio refletido, raio incidente, reta normal, está em um plano, ó, como se fosse a lousa aqui. Ele só poderia se propagar nessa direção. Sair, entrar, não pode. Essa é a primeira lei, tá? Então, vamos lá que eu vou colocar ela de novo na lousa. Está aqui, ó. vou retirar daqui. Pronto, Tá aí. High, high, incidente refletido e reta normal são coplanares, estão no mesmo plano. Segunda lei: o ângulo de reflexão r que eu acabei de fazer é sempre igual ao ângulo de incidência. O ângulo que chega é igual ao ângulo que sai. Ó, oh, opa, aqui, ó, oh, o que, que eu falei? Chegou aqui. Tem a reta normal, saiu para lá. Então se aqui é 30 graus, aqui é 30 graus. Ah, não. Foi outro ângulo. Aí você faz o quê? A mesma coisa. Você faz aqui. ó. Ah, o ângulo de incidência foi, sei lá, 40. Aqui é 40 também. Certo? Então, ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Então, aí as duas leis, para vocês observarem bem, os ângulos são iguais. Bom, aqui ó, raio refletido, raio incidente, a setinha está indicando ó, o incidente e o refletido e a reta normal. Sempre a reta normal ao plano que está sendo, que está refletindo essa superfície, certo? Então aí o desenho é bem simples. Mas isso aqui é intuitivo. Na hora que você ver, você vai conseguir fazer. A refração ocorre quando numa superfície líquida uma onda passa de uma região de maior profundidade para outra de menor profundidade, ou vice-versa. Aqui também trabalha-se com raios de onda que obedecem à lei da refração, lei de Snell-Descartes. Então, o que é está que dizendo? Sai de um meio para outro e vai mudar essa questão. É, que eu falei para você quando fala de profundidade. Você vai ver que vai mudar um pouquinho isso aí. Então N1 seno de I, N2 seno de R. Raio incidente, raio refletido. Então nós estamos falando aí de profundidade, né? Um exemplo: um trem de ondas planas, trem de ondas são várias ondas vindo, né? Planas passa de uma região de águas profundas para outra de águas rasas. Então olha só, da profunda para rasa. Sabendo-se que a frequência das ondas incidentes é 5 Hz, calcule a frequência das ondas refratadas. A velocidade das ondas nas águas profundas, velocidade nas águas profundas e a velocidade da onda nas águas rasas. Então vamos lá. Aqui não tá aparecendo, mas é V1, certo? Está meio apagadinho. E aqui V2, ó, velocidade. Aqui ó são 40 centímetros. O comprimento de que? De onda, ó. 40 centímetros. Esse outro aqui, 30 centímetros. Ângulo de incidência. Ângulo refletido, tem aí o alfa e o beta. O, o mais importante é você observar que quando sai das águas profundas, ocorre uma diminuição no comprimento de onda, sai de 40 para 30, ó. tá vendo? Sai de águas profundas para águas rasas e há uma é, mudança de direção, vocês vão perceber aqui ó, que estava numa direção ela mudou um pouco, ó, inclinou mais, ela ficou mais inclinada em relação à reta normal aqui ó, ela ficou mais inclinada tá vendo, aquela é um pouco mais afastada, aquela é um pouco mais perto, você vai perceber isso quando nós fizermos algumas atividades, sempre em relação à normal, certo? Águas profundas, 40 centímetros de comprimento de onda. Águas rasas, apenas 30 centímetros. Vamos lá então. Como é que eu faço? Na refração a frequência não se altera. Então, se a frequência não alterou, eu alterei o comprimento de onda e com certeza que a velocidade. Então eu vou ter duas velocidades, né? Velocidade de onda nas águas profundas. Velocidade é comprimento de onda por frequência, 40 centímetros por 5 kHz. É Perfeito, 200 centímetros por segundo aqui nas águas profundas, tendo apenas o comprimento de onda e a frequência. Como a frequência não muda quando passa de um meio mais águas profundas para as águas rasas, o que, é que eu vou ter? Só vou ter que multiplicar por 30 vezes 5. 150 centímetros por segundo. O que, que aconteceu? Ela perdeu velocidade, só que ela acaba ganhando amplitude. Você percebe que o que, que muda? A velocidade. A frequência permanece, mas eu mudo aí outros fatores. Se a frequência muda, vai mudar a amplitude também. Tá certo? Sempre prestando atenção. Ó. Águas rasas. E ocorreu o quê? A velocidade diminuiu. Saiu de 200 centímetros para 150 centímetros. Então, vou deixar um pouquinho aí para que vocês observem. Beleza, então lembrando: o mais importante é isso aqui, ó. Na refração, a frequência não se altera. Então, isso aqui, você tendo em mente, fica perfeito. Aí você vai ter a velocidade. Então, eu acho que está tranquilo até aí. O fenômeno da difração, aqui é a refração, né? Então, nós tivemos aqui: opa, deixa eu voltar mais rápido aqui, 21. Ó, nós tivemos aí a mudança, né? de um meio para outro aqui. Refração ocorre quando a superfície líquida uma onda passa de uma região maior profundidade para menor. Refração. Agora nós vamos para outro caso, que é a difração. Refração de um meio mais profundo, um meio mais raso. Então olha só, o fenômeno é, denominado difração, nada mais é do que o desvio ou espalhamento sofrido pela onda quando esta contorna ou transpõe obstáculos colocados em seu caminho. Então, olha só, pessoal, olha só, tem três coisas: reflexão, chegou, voltou, refletiu, certo? Bateu no obstáculo. A água está vindo meio mais profundo. Por mais raso, você viu que vem mais rápido, reduz a velocidade. Refração. Saiu de um meio para outro, né? Um meio mais profundo, águas mais profundas, águas mais rasas. Difração é contornar obstáculos. Então, se tem uma fenda, se tem uma ponta, você vai acabar tendo o fenômeno de difração. Aí é contornar obstáculos, tá bom? Vamos lá, continuando. Então são esses três. Olha aí o exemplo. Esse aqui é um, é um experimento de fendas, né? Então as ondas, observe, as ondas estão vindo aqui, ó, frentes de ondas, todas retinhas, tá vendo? O que é que acontece aqui? Elas se tornam circulares, ó. Elas se tornam circulares. E aqui a é interferência, nesse ponto aqui, nós, nós estamos vendo a interferência. Mas o mais importante é. Ela está espalhando de uma forma um pouco diferenciada. Ela não está mais retinha, ela sai em círculos. Isso aqui é importante observar. Então, essa é a difração. Chegou no obstáculo, transpassou aí ele tranquilamente. Só que o fenômeno da difração. Podemos dizer que tal fenômeno acontece a todos os tipos de ondas e é facilmente perceptível. Em se tratando de ondas sonoras. Um exemplo da difração sonora é quando estamos ouvindo uma música sendo tocada do outro lado do muro. O que, que acontece? Quando está do outro lado, era para você não, não, não ouvir, né? Mas o que, que acontece? Ela contorna e você acaba escutando, mesmo não estando é, observando a pessoa que está tocando do outro lado. Então essa é a parte interessante. Então, o que, que aconteceu? Se você está do outro lado do muro, é como se fosse assim, né? Um objeto aqui, ó. Ele está emitindo som, né? Só que você está ali, ó. Aí o que, que acontece? Esse som chega até aqui. Então ele vai fazer o quê? Ó? Ele vai chegar até você. Ele vai transpor esse obstáculo. Exatamente desta forma. Então, aí, ó, estátua de uma pessoa que não gosta de escutar a conversa dos outros, né? Mas está aqui escutando. Ele está escutando uma conversa, uma música ou qualquer coisa, mesmo sem estar observando quem está falando. Bom, esse fenômeno, assim como a reflexão e a refração de ondas, <laughs> podem ser explicados com base no princípio de Higgs. O princípio de Higgs pode ser aplicado a qualquer tipo de onda. Olha só, quando fala qualquer, serve para todas. E é usado para determinar a posição de uma frente de onda em um determinado instante, desde que se conheça a sua posição em um instante anterior. Então, olha só, você consegue prever né, o deslocamento dessa onda. A interferência de onda em líquidos é quando uma onda encontra outra. Podemos obter a interferência das ondas de mesma frequência e amplitude, originadas no mesmo instante na água, fazendo-as passar por duas fendas de tamanhos adequados. A difração não ocorre para qualquer tamanho de fenda. Para a ocorrência desse fenômeno é necessário que a fenda ou o obstáculo tem dimensões próximas ao comprimento de onda, assim, né? Comprimento de onda. Assim, quando as ondas na água passam pelas fendas cujo tamanho satisfaz essa condição, haverá duas difrações seguidas de interferência de uma onda na outra. Então aqui observem isso. Olha só. Chegou aqui no obstáculo 1. As ondas chegaram tudo mais. Ela teve o fenômeno de difração. Só que aqui na frente ela encontrou outro obstáculo. Ela difratou novamente. Só que o que que acontece? Está vendo esse escurinho aqui, ó, umas partes escuras? São as interferências. E as partes claras é onde não tem interferência. Olha esse desenho, parece até que meio que deixa a pessoa hipnotizada aí, ó. É duas fontes emitindo ondas e interferindo uma na outra. Você percebe que tem locais que não, essa onda não se propaga. Ela vai em vermelho e vai mudando. Ela se é, se interferem. O que que acontece, pessoal? Olha aqui. Você tem lá a onda. Ela vem, passou na primeira fenda. E o que que ele estava dizendo? Que o, a, a fenda para onde vai passar essa essa onda, o que que acontece? Essa, essa fenda não pode ser Desproporcional à onda que está vindo aqui. Porque se for muito grande, não vai acontecer. Se for muito pequeno, também não. Então a fenda tem que ter aproximadamente o comprimento de onda. Lembra lá o comprimento de onda? Crista, crista ou vale, vale? Que é o lambda Então o, o que, que acontece? Você vai ter que vir daqui para cá. Aí você medir o comprimento de onda. Você coloca uma fenda proporcional a esse comprimento de onda. Aí você consegue. Naquele experimento ali, vamos voltar lá? Você percebe aí que no primeiro caso não tem interferência, porque só tem uma frente de onda A aqui. Ó. Tá vendo? Ó? Só tem uma onda, não tem no que interferir. Só que quando gera duas, uma vai interferir na outra, exatamente nesses nós aqui, estão vendo? Ó? Esses nozinhos aí vão ser as interferências. A água vai ficar parada e depois ela levanta novamente. Esse, essa é a interferência. Se você fizer, pensa aí numa bacia mesmo. Se você ficar balançando do, dois pedacinhos de isopor, você vai ver que vai ter regiões de interferência e regiões que não tem interferência. E é representado dessa forma aqui, ó, parte escura. Bom, aqui pulso é pouso, né? Pouso alegre. O diagrama mostra na, ondas na água passando através de um orifício numa Barreira colocada dentro de um tanque. O diagrama representa o fenômeno ondulatório denominado. Quando vem aqui e você tem o, uma fenda, qual desses você vai ter? Que nós já até falamos várias vezes, né? Reflexão não é porque voltaria. Refração também não é porque é de um meio para outro. Interferência não ocorre. Polarização também. Então só pode ser a difração. Então, pessoal, dá uma olhadinha aqui. Esse conteúdo é mais para ir você se adaptando, observando, vendo o que é reflexão, o que é refração, o que é difração, qual é a diferença entre esses fenômenos, né? Você tendo isso, às vezes, como nós falamos, geralmente tem questão muito teórica né, na prova do Enem, isso vai ajudar você, tá bom? Então, já já nós voltamos, a aula continua.